O deserto amanhece frio. As brasas da noite ainda fumegam entre as cinzas. Jó, exausto e ferido, está sentado encarando o nada. A fala de Elifaz ainda ecoa em sua mente, palavras que soaram como julgamento, não consolo. Quando a dor é profunda demais, até o silêncio pesa. Mas quando o homem ferido fala com sinceridade, o céu escuta, mesmo que pareça mudo. Ah, se pudessem pesar a minha dor, se o meu sofrimento fosse posto na balança, seria mais pesado que a areia do mar. A resposta de Jó, Jó 6. O sol mal havia nascido sobre Uz. A luz fraca atravessava o deserto, colorindo as cinzas em tons de cobre e cinza. O vento soprava seco, levantando poeira e o cheiro de terra queimada. Jó estava curvado, sentado sobre as cinzas, o corpo coberto de feridas, o olhar distante. Os amigos permaneciam ao redor, sem coragem de dizer mais nada. As palavras de Elifaz, duras como pedras, ainda ecoavam em sua mente. Quem é inocente e perece? O homem colhe o que planta. Aquelas frases o feriram mais do que as chagas do corpo. O silêncio era pesado, até que num movimento lento Jó ergueu a cabeça. Seu rosto estava marcado por lágrimas secas, e a voz, quando saiu, soou como um sussurro entrecortado de dor. Ah, se pudessem pesar a minha dor, se o meu sofrimento fosse posto na balança, seria mais pesado que toda a areia do mar. O vento pareceu parar. Os amigos o observavam, surpresos com o tom, uma mistura de fraqueza e força. Por isso, as minhas palavras são impetuosas. Ele continuou, porque as flechas do Todo-Poderoso estão cravadas em mim, e o veneno delas consome o meu espírito. Ele fala com os olhos marejados, as mãos tremendo. Vocês dizem que eu falei demais, que perdi a fé. Mas quem aguentaria o que eu aguento? Acaso zurrará o jumento quando tem pasto, ou mugirá o boi junto à comida? A câmera se aproxima lentamente do rosto de Jó. As feridas em seu corpo refletem o sofrimento que também queima dentro dele. Assim sou eu, ele sussurra. Não posso me calar, porque a dor me consome por dentro. A dor de Jó não era rebeldia. Era a confissão de um homem que ainda cria, mas já não entendia. Ele respira fundo e volta-se para os amigos. O olhar é firme, mas cheio de tristeza. Por que vocês me olham assim? Acham que minhas palavras são vento? Que o meu lamento é sem razão? Vocês vieram me consolar, mas me ferem mais do que o inimigo. Elifaz abaixa o olhar constrangido. Bildade desvia o rosto. Zofar se cala. O vento sopra mais forte, levantando as cinzas que cobrem o chão. Mostrem-me o erro, diz Jó com a voz embargada. Ensinem-me onde falhei e me calarei. Mas se não podem, por que me julgam? Acaso a minha honestidade é tão difícil de entender? Ele aperta os punhos e continua, agora olhando para o céu. O que é a minha força para que eu ainda espere? Ou o que é a minha esperança para que eu continue a lutar? A minha carne não é de bronze, o meu coração não é de pedra. Jó estava à beira do desespero, mas mesmo sem entender o motivo de sua dor, ele ainda falava com Deus, e isso era fé. Jó abaixa a cabeça por um momento, o corpo fraco, o rosto cansado. Depois ergue lentamente o olhar em direção a Elifaz. A bondade do amigo deveria ser o consolo do aflito, mesmo quando este abandona o temor de Deus. Mas vocês me decepcionaram. São como ribeiros que secam no verão, quando o viajante mais precisa, não encontra água. As palavras de Jó eram poesia e ferida. Ele não pedia explicações, pedia empatia. Jó estende uma das mãos, suja e trêmula. Vocês me olham e se calam. Mas dentro de mim há um grito que ninguém entende, nem vocês, nem o mundo. O silêncio é total.
Apenas o som do vento e do próprio choro de Jó preenche o ar. Vocês acham que falo sem sentido? Que minha dor é exagero? Então olhem para mim, o que restou de mim? Deus pesou a sua mão sobre mim, e eu ainda o busco. Ele fecha os olhos e murmura quase sem voz: ensina-me, Senhor, mostra-me o que errei, só não me deixe sozinho. O sofrimento não afastou Jó de Deus, apenas o fez falar com mais verdade. E quando a fé se mistura à dor, nasce a oração mais pura. O sol começa a se pôr, tingindo o céu de vermelho. As cinzas brilham como brasas. O rosto de Jó, coberto de lágrimas e pó, parece o retrato de uma fé que sangra, mas não morre. Ele respira fundo e finaliza: as minhas palavras podem parecer duras, mas vêm de um coração cansado. Deixem-me falar, ainda que doa, porque se eu me calar, morro por dentro. Os amigos continuam imóveis, como estátuas, sem coragem de responder. Jó respondeu, mas o céu ainda estava em silêncio. E naquele silêncio, Deus o observava, não com ira, mas com amor. Senhor, se ainda olhas para mim, lembra-te de que sou pó, mas mesmo no pó, continuo te buscando. O grito da alma. Jó 7. A noite cai sobre o deserto de Uz. O fogo das tochas se apaga aos poucos. O céu está coberto por um manto escuro e profundo, pontilhado de estrelas. O vento sopra fraco, trazendo o som distante das criaturas noturnas. Jó está sentado sobre as cinzas, imóvel, os olhos fixos no nada. O corpo ainda dói, mas agora é a alma que grita. Os amigos estão adormecidos. O silêncio é tão profundo que até o bater do coração parece ecoar. Há momentos em que o homem deixa de falar com os outros e começa a falar com o céu. Jó respira fundo, como quem reúne as últimas forças. E olhando para as estrelas, começa a falar. Não mais com Elifaz, nem com os homens, mas com Deus. Não tem o homem guerra sobre a terra? Não são os seus dias como os de um trabalhador? Assim como o servo suspira pela sombra e o jornaleiro espera pelo seu salário, assim também me deram meses de vaidade e noites de canseira me foram reservadas. O olhar de Jó está vazio e brilhante ao mesmo tempo, um olhar que mistura fé, dor e saudade. Quando me deito, digo, quando virá o amanhecer? E quando o sol se levanta, espero que ele se ponha outra vez. A minha carne está coberta de vermes e de pó, e a minha pele se racha e volta a endurecer. Ele passa as mãos sobre as feridas, e o sangue escorre lentamente. O vento levanta a poeira ao redor, formando uma pequena nuvem de cinzas. A dor de Jó não era apenas física, era o peso de sentir-se esquecido pelo Deus que sempre serviu. Jó levanta o olhar e fala com voz trêmula, mas carregada de fé ferida. Os meus dias são mais velozes que a lançadeira do tecelão e se consomem sem esperança. Lembra-te, ó Deus, que a minha vida é apenas um sopro, os meus olhos não tornarão a ver o bem. Tu me observas, Senhor, mas por que me pões por alvo? Já sou pó, e mesmo assim não me deixas descansar. Quando fecho os olhos, assustas-me com sonhos. Quando durmo, aterrorizas-me com visões. A voz dele se quebra. As lágrimas finalmente voltam a cair. Ah, Senhor, preferiria a morte a esta vida. Jó não blasfemava, clamava. Não rejeitava a Deus. Pedia para ser visto. Sua oração era feita de lágrimas, mas ainda era oração. As constelações brilham sobre o deserto, como se Deus o observasse em silêncio. Jó continua, agora mais calmo, porém mais profundo. O que é o homem para que tanto o engrandeças? Para que ponhas sobre ele o teu coração, e cada manhã o visites, e a cada instante o proves. O vento se intensifica levantando o pó. A chama distante de uma fogueira trêmula, como se o próprio ambiente reagisse às palavras. Até quando, Senhor, não desviarás de mim o teu olhar? Até quando não me deixarás em paz para engolir a minha saliva? Jó levanta com esforço e murmura: se pequei, o que te fiz, ó vigia dos homens?
Por que me tomas por alvo? Por que não perdoas o meu pecado? Por que não tiras a minha culpa? O som do vento para. Tudo fica em silêncio. O deserto inteiro parece suspenso no tempo. A voz de Jó subiu como incenso de dor e verdade. O céu ainda não respondeu, mas o coração de Deus ouviu cada palavra. Jó abaixa lentamente as mãos e encosta o rosto no pó. Se não posso te entender, ao menos me deixa descansar. Logo me deitarei no pó e não existirei mais. O homem que um dia se levantou para adorar, agora se ajoelha para questionar. Mas até as perguntas dele são cheias de fé. Porque quem já desistiu não fala com Deus. Jó ainda falava. O homem que um dia se levantou para adorar, agora se ajoelha para questionar. O vento sopra de novo, leve e constante, como uma resposta sutil. Não em palavras, mas em presença. O silêncio de Deus não é ausência. Às vezes é apenas o som da esperança amadurecendo dentro da dor. A imagem congela com Jó de joelhos, olhando para o céu, o olhar molhado, o coração ainda pulsando de fé. A voz da tradição, Bildade fala. Jó 8. O sol volta a nascer sobre o deserto de Uz. A areia reflete a luz quente do amanhecer. O ar está parado, pesado, como se o silêncio entre os 4 homens fosse feito de pedra. Jó está curvado sobre as cinzas, cansado, os olhos fundos de tanto chorar. Ao redor, o som distante do vento e do zumbido dos insetos é tudo o que se ouve. Depois do longo e doloroso desabafo de Jó, os amigos permanecem imóveis, mas Bildade, o suíta, o segundo mais velho, decide falar. Ele se levanta lentamente. Seu semblante é sério, a voz firme, quase autoritária. Ele encara Jó com o olhar de quem acredita ter a verdade. Até quando falarás essas coisas? As palavras da tua boca são como um vento impetuoso. Jó levanta o olhar surpreso, mas não responde. Bildade dá alguns passos para frente, apontando para o chão, como quem sustenta uma tese. Acaso Deus perverteria o juízo? Ou o Todo-Poderoso perverteria a justiça? As palavras cortam o ar como lâminas. Bildade não falava movido pela compaixão, falava pela lógica da religião. Em seu coração, acreditava que Deus só castiga quem merece, e por isso, Jó devia ter pecado. O vento sopra forte, a poeira gira entre eles. O tom de Bildade sobe, como se pregasse um sermão. Se teus filhos pecaram contra ele, foi por isso que os entregou ao castigo da sua mão. Mas se tu buscares a Deus, e ao Todo-Poderoso suplicares, se fores puro e reto, ele despertará por ti e restaurará a tua morada. As palavras, embora bem estruturadas, soam como pedras. Jó baixa o olhar. Cada frase pesa mais do que a anterior. Bildade se aproxima e ergue as mãos. O começo do teu caminho foi pequeno, mas o teu fim seria grandioso, se tão somente te arrependesses. Jó, ferido, imóvel, tentando conter o choro. As lágrimas caem devagar, misturando-se à poeira. Nem sempre quem fala em nome de Deus fala com o coração de Deus. E há momentos em que a verdade sem amor se transforma em crueldade. Bildade dá mais um passo. O tom da voz muda. Ele começa a usar imagens da natureza, tentando parecer sábio. Porque pergunta, eu te peço, às gerações passadas, pois nós somos de ontem e nada sabemos. Cresce o papiro sem lodo? Brota o junco sem água? Assim é o caminho de todos os que se esquecem de Deus, e a esperança do hipócrita perecerá. O vento balança o manto dele. As palavras ecoam com dureza. A câmera mostra os outros amigos observando em silêncio. Ele faz concorda com um aceno de cabeça. Zofar apenas cruza os braços. Jó continua quieto, mas o olhar dele está distante, como quem escuta, mas não aceita. Bildade segue falando. Deus não rejeita o homem íntegro, nem toma pela mão os que fazem o mal. Até que se encha a tua boca de riso e os teus lábios de júbilo.
Ele termina com voz triunfante, como se tivesse encerrado um julgamento. O silêncio que se segue é quase sufocante. Bildade falou como quem defende o céu, mas esqueceu que o céu não precisa de defesa, precisa de compaixão. Ele falou sobre Deus, enquanto Jó apenas queria ouvi-lo. A câmera se aproxima de Jó. Ele respira fundo, lentamente. O olhar dele sobe para o horizonte, onde o sol brilha forte. Sua voz sai fraca, mas firme. Vocês falam com tanta certeza, mas onde está o amor nas palavras de vocês? Eu pedi consolo e vocês me deram julgamento. Eu busquei compreensão e encontrei acusação. O vento sopra de novo. A poeira levanta, girando entre eles como um véu. Jó olha para Bildade. Vocês acham que estou longe de Deus, mas não percebem que é justamente por estar perto dele que sofro tanto. Ele me prova, mas ainda é o meu Deus. Jó entendeu algo que seus amigos ainda não sabiam: que o sofrimento nem sempre é castigo, às vezes é confiança, porque Deus não prova quem está longe, prova quem está perto. As lágrimas voltam aos olhos de Jó, mas agora há serenidade em seu rosto. Ele se vira para o céu e murmura: ainda que não te veja, eu sei, tu me vês. Os 4 homens pequenos diante do vasto deserto. O vento sopra, levando as cinzas para longe. Bildade falou sobre justiça. Jó falou sobre fé. E entre o céu e a terra, o silêncio de Deus continuava sendo a resposta mais profunda. Jó, cansado, mas em paz. O olhar dele permanece fixo no horizonte, esperando. A defesa de Jó. Jó 9. O sol se põe sobre Uz. O deserto, antes quente e abrasador, agora se cobre com o frio da noite. O céu está pintado de tons dourados e violeta. As sombras das montanhas se alongam, enquanto o vento sopra entre as pedras. Jó continua sentado sobre as cinzas. As feridas ainda sangram. Os amigos o observam em silêncio. Bildade acabou de terminar seu discurso sobre justiça e castigo. Mas em meio à dor, Jó levanta lentamente o olhar e começa a falar. A voz é cansada, mas firme. Na verdade, sei que é assim. Como se justificaria o homem diante de Deus? As palavras soam como um sussurro profundo, mas carregado de sabedoria. Jó não negava a justiça de Deus. Ele reconhecia, mas também entendia o abismo entre o Criador e a criatura. Jó levanta a cabeça, encara o horizonte e continua. Se quiser contender com ele, nem a 1000 palavras poderá responder. Deus é sábio de coração e poderoso em força. Quem endureceu contra ele e ficou em paz? O vento sopra forte e a poeira se levanta em volta dele. A cena ganha um ar quase celestial, enquanto Jó descreve o poder do Altíssimo. Ele move os montes e eles nem percebem. Ele abala a terra do seu lugar. Ordena ao sol e ele não nasce. Sela as estrelas. O homem que sofria na terra falava como quem via o céu. O mesmo Deus que o permitiu sofrer era o Deus que governava o universo. Jó ergue as mãos, olhando para o céu estrelado. Ele estende o céu sozinho e anda sobre as ondas do mar. Ele fez a Ursa, o Órion, as Pleiades e as recâmaras do sul. Ele faz grandes coisas e não as podemos compreender. As estrelas brilham intensamente. O rosto de Jó é iluminado por essa luz distante. Sua voz se torna mais emocional. Eis que passa por mim e não o vejo. Move-se diante de mim e não o percebo. A única coisa que se ouve é o vento. Mesmo sem ver Deus, Jó ainda acreditava. A fé dele não dependia da presença visível, mas da certeza invisível. Jó baixa o olhar. A voz agora é de humildade e desabafo. Como, pois, me justificaria eu? Ainda que eu fosse justo, a minha própria boca me condenaria. Ainda que fosse íntegro, o meu coração me acusaria. Elifaz e Bildade trocam olhares confusos. Não entendem o que Jó quer dizer.
Mas o justo continua com lágrimas nos olhos. Ele é mais forte do que eu. Quem lhe poderia pedir contas? O vento aumenta, a areia se move. Um trovão distante ecoa nas montanhas. Jó se curva, a voz agora embargada pela emoção. Ele não é homem como eu, para que eu lhe responda, nem para que juntos compareçamos em juízo. Não há entre nós árbitro algum que ponha a mão sobre nós dois. Jó, o olhar distante, profundo, cheio de anseio. Sem saber, Jó profetizava sobre o maior desejo do coração humano, a necessidade de um mediador entre Deus e o homem. As palavras de Jó ecoam como oração. Se ao menos houvesse alguém que falasse por mim diante de Deus, alguém que me justificasse sem me destruir. Ele olha para o céu estrelado e as lágrimas descem. Se eu me lavar com água pura, ainda assim me submergirá no lodo, e as minhas próprias roupas me abominariam. O justo que sofria nas cinzas clamava por um redentor, e o céu, em silêncio, preparava o dia em que esse redentor viria. Jó respira fundo, o peito subindo e descendo devagar. Os meus dias são mais velozes que um corredor. Fogem e não veem o bem. Os meus anos passam como navios ligeiros, como águia que se lança sobre a presa. O desabafo chega ao fim. Por que, Senhor, me julgas assim? Por que criaste um homem para depois esmagá-lo? O vento se acalma, o fogo distante das tochas se apaga. Tudo é silêncio. Jó entendeu que não havia homem justo o suficiente para contender com Deus. Mas seu coração, mesmo ferido, ansiava por um mediador. E esse anseio ecoaria através dos séculos, até a cruz. Jó pequeno, ajoelhado no deserto. O céu estrelado brilha sobre ele como um lembrete. Deus ainda está ali, mesmo calado. O homem clama e o céu se prepara para responder. A noite cai outra vez sobre o deserto de Uz. O fogo das tochas que cercam Jó tremula como um coração cansado, prestes a se apagar. Os três amigos permanecem em silêncio, abatidos pelas palavras que acabaram de ouvir. O vento sopra entre as pedras e o som é quase como um gemido distante. Jó está de pé agora, fraco, vacilante, coberto de cinzas, mas em pé. O corpo curvado pela dor, o espírito ainda sustentado pela fé. Ele olha para o céu escuro e sem nuvens. A luz das estrelas reflete nos seus olhos como lágrimas. Depois de tanto sofrer, Jó não amaldiçoou a Deus. Ele não compreendia o que estava acontecendo, mas no fundo do coração sabia que o Criador ainda o ouvia. O som do vento se intensifica, levantando a poeira ao redor. A chama da fogueira se inclina para um dos lados. Jó fecha os olhos e começa a orar. Não com fórmulas, não com belas palavras, mas com o que resta da alma. Senhor, se eu te busco e não te encontro, é porque te escondes no mistério. Mas mesmo assim, continuo te chamando. Silêncio. O rosto dele brilha sob a luz do fogo. As lágrimas escorrem e a voz vacila. Eu sei que tu és justo. Sei que nenhum homem pode contender contigo. Mas o meu coração não entende o teu silêncio. Jó já não falava para convencer os amigos. Agora, falava com o próprio Deus. O Deus que parecia distante, mas estava mais perto do que nunca. O vento se acalma. As cinzas ao redor dele se espalham, formando um manto sobre o chão. Elifaz o observa em silêncio. Bildade mantém o olhar fixo no fogo. Zofar, inquieto, cruza os braços, incapaz de compreender tanta fé em meio à dor. Jó se senta novamente sobre as cinzas e diz em voz baixa: os meus dias passam mais depressa que uma sombra, e eu não vejo o bem. A minha alma se consome, e ainda assim te busco. O homem que perdeu tudo ainda guardava o essencial, porque quando a fé é verdadeira, nem a dor consegue apagá-la, apenas purificá-la. A câmera se aproxima. O rosto de Jó está cansado, mas há algo novo em seu olhar, uma fé amadurecida.
Não é mais o louvor do homem abençoado, é o amor do homem que aprendeu a crer no escuro. Mesmo que não me respondas, Senhor, diz Jó, ainda te chamarei pelo nome. Mesmo que o silêncio continue, eu esperarei. Na alma de Jó, o desespero e a fé conviviam lado a lado. Ele não entendia os caminhos de Deus, mas já sabia que Deus caminhava junto, mesmo em silêncio. O vento sopra e levanta as cinzas que giram ao redor de Jó como uma névoa brilhante. Ele olha para o céu e com voz trêmula diz: "Ah, se eu pudesse falar com Deus face a face, se pudesse apresentar diante dele a minha causa, se ele apenas me explicasse o porquê." Jó desejava um encontro com Deus, queria entender o sentido da dor, e esse desejo, puro e desesperado, seria o que o levaria mais perto do coração divino. As cinzas continuam a girar ao redor dele, iluminadas pela luz do fogo e do luar. O céu estrelado e o pequeno homem ajoelhado no meio do deserto. Deus ainda não falou. Mas o clamor de Jó já alcançava o trono do céu. E quando o homem fala com sinceridade, o silêncio de Deus se transforma em promessa. Um raio de luz atravessa as nuvens e toca o rosto de Jó. Ele abre os olhos e sorri, não por entender, mas por ainda crer. Ainda que eu não te veja, sei que estás aqui. O sofrimento não destruiu Jó, o lapidou. E a fé que nasceu nas cinzas se tornaria o testemunho que ecoaria por gerações. Jó ajoelhado sob o luar. A poeira sobe e o vento carrega as cinzas, como se o próprio deserto se curvasse em reverência. No próximo episódio, o grito do inocente, quando a alma busca justiça, Jó 10:13.